também sou jovem, sou meu. Bem sucedido com a multidão. E sem ser estamos iguais a você, perdidos. Toda noite eles vêm. Observam a gente até o nascer do sol. É uma janela para o outro lado. Vão ficar interessados em alguém diferente. O que é isso? O que é que eles estão fazendo? São aplausos. Pra você, Mina. Você não quer saber o que eles são? Isso é impossível.